Gente, eu vou contar uma novidade para vocês. Olha só, hoje nós vamos começar nossa apostila do quarto bimestre de língua portuguesa. Isso mesmo! Olha que legal! Então vamos com a tia Cláudia para a página 7. Olha, página 7. E adivinhem o que nós vamos ver? Uma coisa que eu amo. Nós vamos ver poemas e a tia Cláudia é apaixonada por poemas. Então vamos se apaixonar junto comigo com os poemas? Vamos lá? Então aqui no módulo 19 nós vamos ver a poesia brinca com sons e desenhos. Olha que legal! Vamos observar a imagem? Olha essa imagem. Está dizendo assim: 111 poemas para crianças. Olha que legal. Esse é um livro do Sérgio Caparelli. Sérgio Caparelli, 111 poemas para criança. A 9ª edição de Porto Alegre, LIPM, em 2008. Para qual público esse livro de poema é escrito? Essa eu tenho certeza que vocês sabem. Esse poema é escrito, para você que está aí em casa. É para as crianças. Olha que legal. Quem é o autor desse livro? A tia falou 2 vezes o nome desse autor. Olha lá, Sérgio Caparelli. É o Sérgio Caparelli que é o autor deste livro. Agora vamos para o número 3. Em sua opinião, por que alguns autores escrevem poemas para crianças? Por que será? Porque a criança é tudo de bom, né, gente? Porque a criança também gosta de poema, criança também se encanta e é muito legal o poema. Como a tia Cláudia já disse, eu sou apaixonada por poemas e eu tenho certeza que vocês também vão ficar. Agora, meus queridos, nós já vimos um pouquinho sobre esse livro de poemas, né, do Sérgio Caparelli. Vamos virar a nossa página, vamos para a página 8. Olha só, esta página aqui. E vamos acompanhar com a tia Cláudia a leitura e explicação, tá bom? Texto 1. Você vai conhecer um novo tipo de poema. Observe como o texto está escrito e organizado na página. Ouça a leitura do seu professor. Em seguida, leia o poema juntamente com ele e veja a imagem. Agora responda oralmente. Você já viu um tamanduá-bandeira? Quem aí já viu um tamanduá-bandeira? Eu já vi um tamanduá-bandeira lá no zoológico. E eu confesso para vocês que se eu visse um tamanduá-bandeira assim de frente, se não fosse no zoológico, eu ia morrer de medo, porque ele é grande, né, gente? Mas por outro lado, ele é lindo. Então vamos lá. Olha esse poema. Antes da gente começar, vamos observar como esse poema foi escrito. Olha só o jeito que o Sérgio escreveu esse poema. Que legal, né? Então vamos acompanhar o tamanho do A. O tamanduá se espanta com o tamanho do A. Vamos então para o nosso glossário. Olha só, é este aqui. Vamos conhecer um pouquinho mais sobre o tamanduá. Tamanduá-bandeira, maior que um tamanduá comum. Tem focinho longo, cauda longa e comprida, mãos com 3 garras e pés com 5 garras pequenas. Das mãos são grandes, hein, gente? Coloração entre cinzentado e parda e uma região quase preta. Alimenta-se principalmente de cupins. Olha só o tamanduá. Que bonito, né? Eu acho ele lindo. E olha só lembrando que esse nosso texto, que é o tamanho do A, foi do Sérgio Caparelli e está naquele livro que a tia Cláudia mostrou para vocês, que são 111 poemas para crianças. Tudo bem? Eu gostei do poema, eu achei muito legal o jeito que ele escreveu, né? E no final a gente vê o tamanho do A, que o tamanduá se espantou com o tamanho do A. Vamos lá então para a nossa página 9? Esta aqui, ó. Vamos, antes da gente começar os nossos exercícios, vamos conhecer um pouco sobre o Sérgio Caparelli.
Ele nasceu no dia 11 de julho de 1947, em Uberlândia, Minas Gerais. Foi professor da Universidade Federal do Rio Grande do Sul até se aposentar. Seu primeiro livro, Infanto Juvenil, é de 1979 e se chama Os Meninos da Rua da Praia. Ganhou muitos prêmios de literatura para jovens e crianças. Então, esse aqui é o autor daquele poema que nós lemos agora há pouco, é o Sérgio Caparelli. Olha só ele aqui. Legal, né? Então, vamos lá trocar uma ideia. Você já leu algum outro poema do Sérgio Caparelli? Se sim, qual? Pode escrever aqui embaixo para a tia Cláudia, que aí eu vou ver a resposta de vocês na hora que vocês me enviarem as imagens, tá bom? Se você leu, coloca sim e qual poema. Você gostou desse tipo de poema? Por quê? Vocês gostaram, gente, desse tipo de poema? Eu gostei. Aí eu quero saber por que vocês gostaram. Combinado? Anotem para a tia Cláudia também. Vamos então para as atividades. Número 1. O que acontece com a letra A no poema lido? O que acontece com essa letra A aqui, ó? Vocês sabem me dizer? Com certeza sim, né? Então anotem para a tia Cláudia. Número 2. O que isso provoca no tamanduá? O que a letra A provoca no tamanduá? O que? Lá no poema também tá bem fácil de responder. Número 3. Por que ele tem essa reação? Por que o tamanduá tem essa reação? Vamos voltar no poema qualquer coisa e respondo depois para a tia Cláudia. Agora, meus queridos, vamos para a página 10. Olha só, esta página aqui. Vamos lá para o número 4. O que esse poema tem de diferente dos outros que você conhece? O que vocês encontraram de diferente nesse poema? Pensa um pouquinho, anota para mim também, tá bom? Vamos para o número 5. Nesse poema, o som representado por qual letra chama mais sua atenção? Qual é o som representado por qual letra que chamou muito sua atenção nesse poema? Número 6. Por que o título do poema é O Tamanho do A? Por que será que o poema traz esse título? Pensem um pouquinho também e anotem para a tia Cláudia. Agora vamos ler esse quadrinho aqui roxo que está aqui abaixo. Olha só, esse poema que você leu é chamado poema visual, porque o autor utiliza os sons representados pela letra A e o desenho para expressar o significado do texto. Desse modo, as palavras e o formato do desenho se juntam para expressar o sentido do poema. Olha que legal! Então, nesse nosso texto, a gente, além das palavras, da leitura, as imagens do poema também falam muito sobre ele, não é verdade? Nós vemos em destaque a letra A e a gente já sabe que fala sobre a letra A. Então, nesse poema, trabalha-se duas coisas, as letras, né? E também as imagens dessas letras. Tudo bem? Então, agora, meus amores, ó, pausem o vídeo, respondam as questões e depois voltem aqui comigo pra gente conferir juntinho as respostas, tá bom? Eu estou aguardando vocês. Vamos então para a correção da página 9. Vamos para as nossas atividades. Número 1. O que acontece com a letra A no poema lido? A letra A aumenta de tamanho toda vez que aparece, né? Número 2. O que isso provoca no tamanduá? O tamanduá fica espantado. Número 3. Por que ele tem essa reação? Ele se espanta porque a letra A cresce no decorrer do poema e fica bem grande. Número 4. O que o poema tem de diferente dos outros que você conhece? A tia colocou algumas opções, tá? Vocês podem ter colocado diferente também, que não tem problema. A letra A vai aumentando de tamanho. A letra A combina com o significado do texto. E o poema explora as palavras e o desenho das letras, não é isso? Número 5. Nesse poema, o som representado por qual letra chama mais atenção? O som representado pela letra A é o que mais chama atenção, pois se repete nas palavras empregadas no poema, né? Vamos para o número 6. Por que o título do poema é O Tamanho do A?
É porque mostra que o desenho da letra A aumenta de tamanho. E assim a gente conclui a nossa página 10.